Oi, meninas, bom dia! Fala bom dia, Nina! Bom dia! Bom dia, fala! Galera do canal da minha tia! Diga minha tia! Ela é desse jeito, gente. É a coisa mais linda do mundo. Eu vim aqui embaixo hoje, tava com vontade de vir aqui, que é bem gostoso, tá bem ventilado. A Bahia é muito quente, mas tem um ventinho maravilhoso. Vem, Nina! Nina! Nina, Nina, Nina! Nina é uma alegria, viu, gente? Eu estou morrendo de saudade do Léo, mas a Nina deixa a gente assim super motivada. Entendeu? Vamos dar uma voltinha. O céu mais lindo do mundo, tá vendo, gente? Vou fazer meu cabelo. Vem, Nina! Academia, eu tenho que ir pra academia com 83 quilos de comer 5 acarajé. Fala, oi, Aline! Minha prima Aline. Entendeu, gente? Parece que eu engordei esses 3 dias. Eu acho que não sei como é que eu vou chegar a Boston, não, sabe? Porque tá uma coisa de louco. E, nossa, que delícia aqui, né, Nini? Só que não fica salva-vida, não, Nini? Cuidado com a gorda. Embaixo, na área das crianças. Entendeu? Eu Aqui vou dar uma assim. visãozinha geral aqui da onde no, nesse endereço aqui que eu falo sempre paralela, que eu queria estar dirigindo na paralela. É bem essa aqui. Eu acho que eu só ia dirigindo esse pedaço, porque Salvador, ele cresceu descoordenadamente, horrível o trânsito. Sabe? Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui. Ah, eu nem sei se eu olho para a água, se eu falo com vocês. Hoje eu vou lá no centro, no banco, se der certo, vou pegar o buzu. Em um lugar assim que todo mundo hoje fica falando que tá com medo. Gente, olha que lindo. Vou mostrar pra você aqui a redondeza, tá bom? O povo gosta. Olha que gostosa, gente. Tem que comprar o maiô, porque branca do jeito que eu tô pra cair nessa piscina aqui. Tá vendo, gente? Ao redor. Tá vendo que delícia aqui, menino? Gente, já pensou você viver 365 dias assim, com esse weather? Não é bom demais? Mas enfim, o sol nasce para todos e a sombra para quem merece. Eu mereço a neve mesmo de Boston e já tô com saudade. Vai next time, da próxima vez. Olha, Nina! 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 Vamos conversar com Nina. Nina, o que foi que aconteceu ontem na escola? Fala aí, você brigou com o menino? Como é o nome dele? Arthur. Arthur, o que aconteceu? O que que aconteceu? É, mordeu minha mão. E aí você